O colapso, então, acontece com o que acreditamos, consciente e inconsciente. É 100% da pessoa que colapsa e cria a realidade dela. Tudo que acontece na vida da pessoa é fruto das suas crenças. Olha o iceberg, né? Porque quem colapsa é 100% da pessoa. Só que 5% é consciente, gente, e 95% é inconsciente. Na verdade, inconsciente e subconsciente é a mesma coisa, tá? Então, ali você quer o carro, mas 95% é o medo, é a escassez. Então, só que a onda vai 100%, 95% preocupação e 5% o carro. O carro é só metáfora, cada um pensa naquilo que quer, né? Tudo é energia e a informação vindo e voltando simultaneamente do vácuo quântico. Pense em qualquer coisa e comece a elaborar sobre isso, pensando segundos e mais segundos sobre aquilo. Se não tiver nenhum pensamento contrário, depois desses pensamentos, você pode ter certeza que ocorrerá.